Seguimos a viagem de Fusca e tá tão bem a viagem Fusca que tá tão bom que passamos pelo povoado de São Cristóvão, onde íamos dormir. E já que demos carona para um senhor que necessitava chegar em Las Virtudes, a gente resolveu seguir viagem por mais uma hora até Las Virtudes. Então seguimos viagem para Las Virtudes, chegando a Las Virtudes, teve várias surpresas. Demos uma regulagem, fizemos uma... ver como está a bobina, o mecânico deu uma olhada no motor e a gente se hospedou em Las Virtudes e você vai saber agora aqui a história fantástica da nossa hospedagem em Las Virtudes, como as coisas acontecem. As meninas estão felizes da vida e a gente chegando para esperar a mamã Cristina. Olha só que a paisagem já muda, já não tem mais montanha. E o Fuscão, forte como nunca, tá vencendo todas as batalhas o Fuscão. E a gente vai chegar ali no trevo da Pan-Americana, onde vai chegar o ônibus que vem a Cristine. Vem com a gente, que aqui começa mais uma novela da vida real. Estamos quase chegando no povoado de San Cristóbal, um lugar onde eu fui criada, onde eu estudei a secundária, né? Tá começando já a ficar quente, pessoal. Agora são quase 6 da tarde e olha só que o sol ainda está forte por aqui. Ou seja, não muito forte, mas já a gente começa a sentir mais quente, né? O clima começa a ficar diferente. Aqui vamos passando pelo cemitério e já estamos no povoado de San Cristóbal. Isso aí é bem rapidinho que chegamos em San Cristóbal. Aí eu tenho família, tenho tias, primos e tal. Eu conheço super bem esse povoado de San Cristóbal. Eu estudei aqui. Às vezes decíamos caminhando, tudo isso aqui. Então eu conheço super bem. E a gente está achando que vamos ir para as Virtudes. Como estamos com o senhor, estamos dando carona para um senhor que tinha um compromisso urgente, uma questão familiar. A gente decidiu não ficar em São Cristóvão, onde tem a família da Sofia, e decidiu ir até as Virtudes. Porque a gente sabe a importância de uma carona e quando a pessoa tem um compromisso e necessita estar em algum lugar. Muitos podem dizer que não era a nossa obrigação, mas quando a gente encontra uma pessoa no caminho, a gente encontra uma pessoa necessitada de um transporte e a gente pode fazer, a gente não pode perder a oportunidade de fazer. Como está te sentindo no Fusquinha, meu amor? Super bem, na maravilha, pessoal. Andando bem, subindo bem, segundinha. Andando super bem, graças a Deus. Porque a gente não trouxe a Jordani e o Sebastião? A pergunta que talvez porque vocês vão fazer. Que é muito pesada e com uma mochila muito grande. Com é. 3 malas enormes. Então... E eles disseram que chegaram lá na abuela e o que hablaré, falei. É.
hablaron lá na abuela? Ah, eles ficaram super bem, felizes lá, né? Eles ficaram super bem lá na casa da minha avó, bem felizes ficaram. Vamos se divertir lá. Eles gostam muito de ficar lá na casa da minha avó porque eles se divertem muito. Lá tem muitas coisas para eles brincar. Eu que já morei lá, tenho certeza que eles não vão ficar aburridos em nenhum momento. E ficaram, o que disse Sebastião e Geo quando ficaram? Verdade, digo, ah, tranquila. Tu filmou eles? Eu filmei já quando chegamos, mas depois já não. E aí o que é que ele disse? Tranquila? Sim, tranquila, mamãe. E tu deixou o cavalo dando? Mas arriba da casa. Avisou para o tio Augusto? Tio Terán também. Tio Terán disse, não, não se preocupe, eu em la mañana lo pongo para cá e le doy água. Thank you.
dando muita gasolina, ele tá muito acelerado. Claro. Tem que carregar o carburador. Agora, se eu abro com ele, o carro já fica aí, nós saímos a pé. Pessoal, ya estamos llegando a las virtudes, pasamos por Boa de San Cristóbal, la gente no demoró la, ahora ya estamos perto de las virtudes y vamos a ficar ahí para ver si el mecánico que arruma los carros ahí, le consigue hacer alguna revisión no Fusca, para el Fusca ficar bien para la gente subir, si no la gente está pensando dejar el carro Fusca aquí en las virtudes, para él arrumar bien y después buscar aquí en las virtudes o carro. Ya estamos casi llegando, las meninas van súper bien, cada vez más quente, más la viaje está bien gustosa. Llegamos en el poblado de las virtudes y aquí es donde vamos a parar para arrumar o carro. Vamos ver se o Johnny sobe hoje, se o Johnny para ele para buscar a lanterna. Bom pessoal, ainda continua arrumando Fusca. O mecânico aí, a gente vai dormir aqui nas virtudes para sair cedo. Lá para onde começa a Panamericana, esperar a Cristin chegar, que vai ser nisso às 9 da manhã. Aí ele continua arrumando o carrinho. E já está na etapa. Sim. Coelho. Já está na etapa. Aí. E viu o coelho? E vi o coelho. Grande, né? Nanei, o papá também. E muito aí. E eu quero contar a história que é incrível, que você não sabia agora nesse vídeo. Então a gente ficou aqui nas virtudes, uma história muito boa, incrível, que já estou aqui em cidade e a gente levou uma grande surpresa. Que vocês vão saber tudo quando chegar lá embaixo e ficar esperando a Cristina, né? Agora a gente vai filmar mais a estrada. Que vamos agora descendo, né? Quase chegar no nível do mar. E vamos... umas duas gurias lá atrás agora. Bom, eu sempre levo a Alexia no colo, né? Mas a Georgia falou, mas eu não quero ir sozinha aqui atrás. E o carro é guerreiro, né, meu amor? Sim. Também? Tudo bem com vocês aí? Sim. Ela ontem, pessoal, incrível, que ela tinha num calor. Nossa, que noite, noite quente. Essas meninas estavam com muita, muita calor. Alexia, ela, eu colocava um lençol, né? Só para cobrir ela um pouquinho. E ela já volava longe disso, porque ela queria dormir sem nada. Por aquí usan mucho,
muita gente que dorme em rede aqui, né? Sim. Porque aqui é quente, né? E com estes tempos, mais quente ainda. Ontem a gente... Ai, eu não filmei onde comemos. O quê? O pastelito, eu não filmei onde jantamos. A senhora, nossa, que senhora legal também. Eu até vou contar a história, que agora não tem muito barulho. A gente chegou aqui e esse lugar não tem pousada, né? E a gente chegou aqui para dar uma revisão para continuar a viagem. Botar o Fusca no ponto, e o mecânico muito bom. Colocou o Fusca no ponto e falta comprar uma pecinha que é a resistência, que vai antes da bobina. Que a gente vai ver se compra em carro seca. Então a gente foi numa senhora que eu já conhecia mais ou menos, que ela faz pastelzinho. E ela disse, não, tem um senhor aqui, um amigo que talvez alugue a casa dele. Ele tem uma casa de aluguel. E eu disse, ah, perfeito. Daí eu me hablar com ele. Ele veio, aí eu perguntei, né, eu quero saber o preço, porque a gente também tava aqui de escurto de grana, com pouco dinheiro, né? E antes, claro, eu quero saber o preço, porque senão como vai... Ele, não, fica tranquilo, vamos lá. Ele foi lá, mostrou a casa, uma casa grande. Tu filmou a casa, mãe? Nada, eu não filmou a casa. Nada, esqueci. A Sofia estava dormindo e não filmou a casa. Não, na verdade a gente, eu estava com dor daí, no olho. Ah, dor no olho. E hoje eu já despertei melhor, mas... Aí a Sofia filmou a casa. Filmou a casa, não. Não, filmou a casa. Daí a gente foi lá, uma casa grande e tudo. Aí ele disse, deixa eu trazer as roupas de cama. E quando ele tava dizendo, deixa eu trazer as roupas de cama, eu disse, não, meu amigo, me dá o preço, né? Porque como que vai trazer as roupas de cama se não me dá o preço? A gente não veio preparado com dinheiro para dormir, mas eu não falei isso para ele, né? A gente tinha alguma reserva. E aí ele, não, espera que eu tenho que pegar uma calculadora. Ai, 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 eu esfriei uma calculadora. E eles, outra coisa, quero saber se vocês querem o serviço de internet. Se vocês querem Wi-Fi, porque eu tenho internet aqui. E daí eu disse, olha, a gente precisava mesmo para falar com as crianças, né? Para falar com as pessoas. E ele dá os telefones de vocês que eu vou dar o serviço de internet. Eu disse, tá bem. Ele deu a internet e eu já não sabia o que ia falar pro homem. Aí eu falei, não, me diz o valor, porque eu tenho dinheirinho aqui já para sentar contigo. E ele disse, vocês quedaram na estrada, vocês quedaram na minha cidade, vocês ficaram na minha cidade. Vocês podem ficar tranquilo que eu não vou cobrar um centavo de vocês. Vocês são meus convidados, pode ficar aqui na casa. Ele mora na casa da frente e tinha outra casa lá de aluguel. E daí ele disse, não vou cobrar nada. Eu digo, caramba, mas eu disse pra ele, é muito caro então isso. Nossa, e hoje de manhã eu fui. Hoje de manhã a gente acordou, saiu com as gurias, né, pra ir buscar a Cristina, que vai chegar aí pelas 9 horas. E a gente vai buscar lá no Trevo, porque o ônibus que vem da Colômbia passa por Carra Seca e para no Trevo. Então a gente vai buscar no Trevo. E daí... Não, e que pela manhã ela deu um café bem gostoso para a gente. Aí de manhã a gente estava quase saindo, quando eu vi aquela senhora linda, muito, muito boa gente. Sim. Uma senhora que tem uns 60 anos, 70. Mas nossa, com uma qualidade de pessoa. Linda, pessoa linda. A gente vê como uma pessoa linda, né? E com uma xícara de café. Tome um café. Eu disse, ah, muito obrigado. Olha, eu quero o Pix, né, de vocês para fazer o pagamento, porque não é justo. Eu vim aqui, usei sua casa, tudo, e ela de maneira nenhuma. E vocês vão ficar com o nosso telefone. Quando quiserem vir aqui, a gente está à disposição. Então, para vocês verem como são as pessoas. Outra coisa, o poder do Fusquinha, né? Todo mundo olha o Fusquinha aqui, porque não tem Fusquinha. Não tem, isso aqui é uma relíquia. Então, veio... Ai, eu vejo o sucio nos olhos e me duele. Então veio... Fomos no mecânico. E o mecânico já disse, olha, eu amo esse tipo de carrinho, esses Fusquinha. Meu avô tinha um. Deixa eu ver, colocou o Fusquinha no ponto, viu que falta a resistência da bobina, viu que falta a resistência da bobina e ficou ali uma hora trabalhando no Fusca para...
Sim, meu amor, muitas casas. Trabalhando como? Ah, ela está assustada porque tem muita casa. Ah, e ele arrumou fusca. Ele arrumou fusca, tudo ficou uma hora e meia ali arrumando. Veio a noite, ele botou uma lanterna e o fusca... Aí isso aí eu firmei. Chegou na hora, vocês viram aí no vídeo. E daí eu perguntei quanto eu te devo, né? E daí ele olhou pra mim e disse nada, nada. Só a lembrança de mexer no fusca, que era o meu avô, tinha um. E quando eu subi, vamos ver esse carburador. Não me cobrou nada, gente. Como pode? Como pode? E daí, claro, quando a gente vai subir, a gente quer acertar com ele, né? E vai regular o carburador também. Então as pessoas são incríveis. E é incrível como o Fusca chama atenção. Todo mundo pergunta, mas ele sobe lá? Ele subiu? E vocês viram no vídeo ali de Santa Bárbara, tu filmou, né? Sim. Mas, às vezes se emociona e esquece de filmar. Sim. Mas no vídeo ali de Santa Bárbara, nossa, a gente não pensou que o Fusca ia subir tão bem. Isso subiu, gente, frouxo, usando a metade do motor. Subiu super bem. O que tem que é mesmo ver essa coisa elétrica, consertar. E também tenho que comprar uma roda, porque ele desgastou muito a roda, né? E tivemos que soldar. Então, mas só coisa simples, assim, nada complicado do carro. E olha o carrinho, estamos andando com o carrinho aí. Não gasta pouca gasolina. E é confortável? Como tá para as meninas? Filma, faz uma entrevista para as meninas. Como está? E tá confortável? Sim. Sim. Estão gostando? Estão gostando? E aqui vamos de Fuscão pelos caminhos. Por que o Gel e o Sebastião não estão vindo? Porque o Gel e a Jorge pediram para a Cris trazer várias coisas. A gente vai ver quando ela abrir a mala, nós vamos filmar. Todos, né? A verdade, os quatro pediram, porque eles fizeram listinhas aí. Outra coisa, a Cris não compra nada para o Gel e a Jorge, que ela não compra igual para Alex e para o Sebastião, né? Então, exemplo, se ela compra algo Alex, para o Jordani, ela compra para o Sebastião, bem parecido. E Jorge e Alex. Que na adolescência, que o Sebastião vá também com o Gel e com o Jorge para estudar nos Estados Unidos ou na Espanha, até lá a gente vê isso. Vai ser legal, Sebastião, com vocês? Sim. Então, na verdade, a gente... A Cris é uma pessoa... Não pensa em... É muito boa gente, né? Em que sim, em que... E no tempo passado, a gente pensa no futuro das crianças, no bem-estar das crianças. A gente não tem problema com isso. Problema. E também a gente fala para Alex e Sebastião que as outras mais para eles também. Que eles podem falar mais para eles, sim. Para elas, sim. A gente sempre... falando era com ponte, eles. Aqui era a ponte, né, que o rio derrubou. E mire que havia voltado a crescer. O exército fez uma ponte aqui. Esse Fusca, meu amor, 1974. Ai, anoche yo iba caminando por allá con Alex y Georgia. Ajá, mami, ahorita. Y yo iba a saludar a las señoras que habían ahí. Y yo no saludé de una vez. Y a Georgia y a Alexa dijeron: buenas noches. Elas são super simpáticas, super sociáveis. Sim, elas cumprimentam todas as pessoas. Então, quando vem pra cidade, vem com aquela educação de sítio, que tem que cumprimentar todo mundo. Tudo bem, meu amor? Venga. Quer vir com a mamãe na frente?
navio caiu por muita chuva, né? Que eu chorava e chorava, pessoal, saía muita. Muita. Não sabe se é um bicho que te mordeu ou foi um pedacinho da cana que tu cortou que veio, né? Para mim, eu acho que foi algum pedacinho de caña que caiu. Olha que maravilha, que lugar bonito. E o Fuscão, gente, olha só. Tamo com o Fuscão. Eu lembro quando era guri e o meu pai, o primeiro carro, meu pai na época, né? Deu um fusquinha quando eu tinha 12 anos. Meu pai me ensinou a dirigir com 10 anos de idade. E aí deu um fusquinha. Eu ia para perto de casa, assim, os amigos. E com 14, 15 anos, era outra época, né, gente? Hoje eu não ensinaria, não faria isso pro meu filho. Mas com 14, 15 anos eu já andava por toda Porto Alegre. Estudava na Escola Cruzeiro do Sul, que é de Porto Alegre, sabe onde é? Estudei no Champanhar também, ali da PUC. E ia com o Fusquinha, ia com o meu Fusquinha. E quando eu entrei no Fusquinha, dá aquela coisa, né, que imagina, é um carro fantástico. O Fusca é um carro sensacional, um carro de guerra. Um martelo e uma chave de fenda, alguma qualquer coisa. Então o Fusca estava com um problema lá em Santa Bárbara, que ele não pegava de jeito nenhum. E deu abrir o distribuidor dele e a pecinha do distribuidor em cima tava toda suja, até de óleo. Aí eu passei uma lixinha, botei e pimba! O Fusca pegou. E em Santa Bárbara o Fusca é uma atração turística, né? Sim. Todo mundo entrou dentro do Fusca para tirar foto. Isso tu filmou, amor? Eu não estava. Ah, tá, tu tava. Eu estava para levantar as crianças para a casa da minha avó. Então, Gel e Sebastião não vieram e ficaram tranquilos. A gente conseguiu se comunicar com eles à noite. Eu estava dormindo ontem quando voltamos. Ah, já estavam dormindo? Sim, eu gostava, porque já estavam dormindo com eles allá. Lá na casa deles. Ah, que bom. Eu gosto, me dijo, nada, eu les prendo o televisor e los dejo ver com quitas. Outro desvio pela chuva.
aqui já estamos chegando. Ali na frente já é a Pan-Americana. Ali vamos parar o Fusquinha. Vamos parar numa sombra, né, amor? Sim. Eu não sei se eu paro nessa casa ou paro mais na frente, né? Paro mais onde vai chegar o ônibus lá. E aí esperamos. El bolso lo guardó el rosado, ¿vale? ¿Cómo? El bolso rosado lo guardaron, sí. Ahí. Ve una gallita. O si quiere, ya vamos a llegar, mami. Sí, allí se sientan mejor. Espera un poquito, Jorge. Sí. Siéntese, ya estamos llegando, Georgia. Aqui estamos chegando na estrada Pan-Americana, a estrada que liga a Colômbia ao resto do país da Venezuela. Aí nós vamos esperar nessa esquina a Cristine. Então desejamos para você um feliz dia e vem com a gente. Não esqueça de comprar no link abaixo da Amazon. A cada compra que você faz nesse link, você está contribuindo diretamente com a família Vida de Campo na Prática. Dê o seu like, faça o seu comentário, assista a publicidade, que é muito importante. E como você no supermercado compra desde papel higiênico, até pode comprar uma geladeira, o que você quiser tem no link da Amazon. O que você quiser, a gente tem aqui. Então veja o link abaixo, conheça a loja virtual da Amazon que você vai gostar. Beijo no coração de todos vocês e até mais.